Olá a todos e todas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu hoje quero começar o vídeo por vos mostrar uma mudança que eu fiz, que não sei se vocês estão a par das minhas redes sociais, e foi esta! Não, cortei o cabelo. Tipo, cortei tótil o cabelo. Eu até vou deixar aqui uma foto antes e depois do meu cabelo cortado. A maior parte das pessoas diz que não tem percepção que o meu cabelo estava tão grande, mas ele estava assim realmente muito, muito grande, estava quase no fundo das costas. E ali uma cortadelinha, vocês, eu estou de preto, não vou conseguir ver, mas assim acho que já conseguem ver. E sim, agora tenho o cabelo curtinho e dá muito mais jeito para várias coisas, para lavar. Não tenho tanto trabalho com ele, não é que eu tivesse muito trabalho com ele, admito, mas tenho menos trabalho que o que tinha e agora ele está assim. E pronto, não está assim muito liso porque o meu cabelo é liso, só que não sei, está assim um bocado estranho, mas não interessa. Vamos para o que interessa, que é responder às questões que vocês me colocaram lá no Facebook. Se eu tiver assim um bocado a falar pelo nariz, desculpem, só que eu estive doente nestes dias, então decidi não gravar ainda. Estou aqui com, parece, com catarro, não gravar o vídeo, mas hoje, pronto, tipo, disse, é hoje, eu vou gravar os vídeos para vocês. Admito que já tinha gravado uma vez este vídeo, só que foi logo no dia que vocês, que eu tinha colocado o post, então eu reparei que vocês continuavam a fazer perguntas e eu queria responder ao máximo de pessoas possíveis, por isso deixei passar algum tempinho para vocês fazerem as vossas questões e eu poder responder. E pronto. Eu tenho aqui no meu colo o computador, porque o meu telemóvel passa-se, tipo, vai abaixo, breaka o gestor de páginas, então prefiro ter aqui o meu computador, portanto, eu vou olhar para baixo para responder as vossas questões. Portanto, Catalina, ok, desculpa, já comecei mal. Catalina Martins, olá, porque o nome de Cajicó é beijinho enorme. E eu aqui no Facebook tenho que uma pessoa já respondeu esta pergunta, que foi a Adriana Santos, mas eu vou responder porque a Adriana não respondeu muito corretamente. Então, é Cajicó porque o meu nome é Cátia João. Então é o Cátia João, tipo Caju de Cátia João. Koi porque eu tenho uma carpa tatuada, que foi a minha primeira tatuagem, uma carpa koi, assim o nome em inglês é mais koi fish, é aquela carpa que vocês conhecem, não é? Desenhos japoneses, e pronto, e juntei a Caju Koi, já não esqueci, e pronto, e acho que vai continuar, só se me apetecer mudar de nome, entre aspas, nome artístico, mas penso que não. E já agora, um beijinho, Catalina. Miguel Gouveia, beijinho, Miguel. Da última vez não respondeste à minha questão. Sorry, mas aqui vai e ai de ti que não mandes um quiso. Um beijo, Miguel. O que achas de um homem adepto de no makeup makeup? Pá, eu acho awesome, porque nós, acho que nós temos, acho não, tenho a certeza que nós temos liberdade para andarmos como quisermos, para utilizarmos a maquiagem que quisermos e acho que não temos que receber, receber não, acho que não temos que obedecer àquele padrão normal. Acho que um homem pode usar maquiagem. Como é que eu ia te explicar isto? Claro que à partida, não é? Já sabe que vai haver sempre pessoas que vão comentar, mas isso acho que toda a gente comenta a vida de toda a gente, mesmo sendo homem, mesmo sendo mulher. Portanto, acho muito bem, porque assim vocês também têm olheiras como nós, porque não disfarçar as olheiras, não é? Se vocês não querem usar, por exemplo, uma base, podem usar um BB cream. Se não quiserem usar nada em concreto no rosto, usar assim um corretor só mesmo para disfarçar as olheiras, fazer as sobrancelhas, porque não? Não é? Porque não? Qual foi a maior loucura que cometeste para poder comprar um produto de maquilhagem que querias muito? Acho que não cometi nenhuma loucura. Acho que juntar dinheiro para comprar algo que queria muito não é uma loucura. E acho que também pedir dinheiro emprestado a uma amiga para comprar um produto de maquilhagem acho que não seja loucura, mas já o fiz e claro que devolvi o dinheiro à minha colega. Mas penso que não seja loucura de todo. Peço desculpa se eu ando sempre a mexer no cabelo, sabem que eu não estou habituada. Ele está assim muito pequenino e mete-me assim um bocadinho de impressão e não me estou a habituar a ter o cabelo pequenino. Eu não estou toda habituada a ter o cabelo pequenino, portanto, sorry. Carolina Tavares, beijinho Carolina, já agora. Olá, boa noite. Desde já adoro o teu trabalho e tens feito um excelente trabalho. Continua assim. Obrigada. A minha pergunta é o seguinte: o que é essencial para manter uma pele hidratada, suave e fresca no dia a dia? Beijocas. Beijocas. Carolina, olha, eu não sou pró em termos de produtos de pele, de cuidado. Gosto imenso, gosto.
Mas eu sinto, pessoalmente, que ainda não encontrei aquela rotina tipo perfeita para a minha pele, indicada para a minha pele. Eu tenho pele mista oleosa, sei que estás a falar de ti, eu estou a falar agora de mim, mas eu tenho pele mista oleosa. Desculpem estar sempre assim, mas é como eu disse, eu estive doente. Ainda não encontrei aquele creme, aquele cuidado de noite, desmaquilhante, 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 etc. Que eu dissesse do género, é isto que está perfeito para a minha pele está a melhorar? Não. E eu tenho imenso acne, principalmente aqui no queixo e aqui na testa. Eu tinha, achei aqui uma espinha na testa, portanto, eu era um unicórnio, agora já morreu a espinha, portanto já não sou um unicórnio, peço desculpa. E a minha pele tem muita tendência a ter acne e é horrível porque eu nunca tive acne na adolescência. Portanto, eu acho que não sou a melhor pessoa para te indicar, mas pá, levar a cara com um produto próprio para o teu tipo de pele, tonificar a pele e hidratar, acho que é o que eu te posso aconselhar, que é o essencial em termos de produtos e marcas, não te posso aconselhar nada. Mariana Monteiro. Um beijinho, Mariana Monteiro. A minha pergunta é: quando e como é que a maquiagem passou de apenas um hobby para uma profissão? E que curso fizeste? Espero que respondas porque estou com essas dúvidas em relação a mim própria. Olha, eu no início eu acho que nunca tive aquela cena de hobby. Eu acho que sempre quis fazer isto, tipo, para a minha vida toda. Podia, tipo, no início brincar, não é? Maquilhar amigas e não sei o quê, mas eu acho que no geral sempre quis fazer isto para a vida toda. Portanto, nunca vi muito como um hobby. Por exemplo, a fotografia vejo mais como um hobby. Mas neste momento e antes, claro, a maquiagem para mim não era apenas um hobby. Então acho que não houve aquela parte de passar para a parte profissional, mas sinto que com o curso, não é? Profissionalizei-me e acho que comecei a encarar as coisas com mais seriedade, se é que posso dizer assim. Eu tirei curso na Makeup Forever Academy do Porto. Eu tenho um vídeo aqui no canal, tens que ir lá para trás que eu explico tudo sobre o curso, explico os níveis. Explico os preços, explico onde é que é. Desculpem. Onde é que há a Makeup Forever? Portanto, eu explico imensas cenas lá nesse vídeo, a Makeup Forever. Tipo, a página da Makeup Forever, na altura até partilhou o vídeo. Portanto, acho que está bem resolvido. Agora, Helena Fonseca. És linda e maravilhosa. Acredita que não sou, mas pronto, obrigada por teres sido fofinha. As maquilhagens que faz às tuas clientes, és tu que as crias de tua cabeça? Ou reproduzes maquilhagens de outras maquilhadoras, beijo. É assim, no geral eu reproduzo de cabeça, mas não fui eu que criei nada. Não sei se vocês têm essa percepção, fui eu que criei, fui eu que fiz, mas por exemplo, se vocês forem como eu, forem consumidoras, não digo compulsivas, mas digo tipo consumidoras mesmo, tótil, de maquilhagem, de imagens de maquilhagens, tanto no Pinterest, Instagram, Facebook, vocês acabam por ver tantas maquilhagens, não é? Que indiretamente ou diretamente ficam as imagens e as cores e as formas, não sei se vocês estão a entender, retidas no vosso subconsciente, portanto vocês às vezes vêm-se a fazer coisas que vocês viram, mas não quer dizer que seja diretamente relacionado com aquilo, tem um bocado de relação, não é? Mas não é tipo diretamente vou copiar aquilo, e também às vezes posso dizer assim, olha, quero me inspirar aqui, ou quero me inspirar, claro, eu acho que todas as maquilhadoras inspiram-se em alguma coisa, diretamente ou indiretamente, eu faço mesmo. Um beijinho. Cátia Alexandra, só te poderias maquilhar o resto da vida mediante inspirações de uma única celebridade. Quem seria? Ah, e instas de maquilhagem que te inspirem. Portanto, vai ser um bocado complicado que eu não posso sair daqui, porque senão o computador passa-se. Portanto, eu não estou a ver assim nenhuma celebridade. Portanto, eu gosto das maquiagens da J.Lo, mas acho que as maquiagens da J.Lo são muito softs. Portanto, neste momento, não estou a ver nenhuma celebridade que me. Ah, não, estou. Mentira, estou. Pronto, agora, não, porque estava a tentar ver uma celebridade que tanto pudesse ter uma maquiagem mais normalzinha, com uma maquiagem um bocadinho mais ousada, portanto, por exemplo, Beyoncé, pode ser a Beyoncé, não tinha pensado logo diretamente, mas sim, a Beyoncé tem maquiagens de mais softs, quase tipo no make-up, make-up, e tem aquelas maquiagens todas tipo bossy, cenas assim como eu gosto, maquiagens assim um bocado mais fortes. Instas de maquiagem que me inspirem, imensos. Agora, de repente, por exemplo, tens, acho que é Makeup Artists Worldwide. Assim, há
imensos instas que me inspirem, de várias maquilhadoras. Estou-me a tentar lembrar. Desculpem. Andrea Royas pergunta: quais aspectos de maquilhagem que consideras que hoje em dia deverias melhorar ainda mais? By the way, tu arrasas, mulheres, sois. Beijo, Andrea. Não arraso nada. Ora bem, os aspectos. Por exemplo, talvez no esfumado poderia melhorar mais. Em termos de, na pele, acho que também poderia melhorar mais. Podia conseguir tentar fazer ou conseguir fazer uma pele um bocadinho menos pesada, entre aspas, sabem que eu gosto de pele bastante pesada. Não pesada no sentido de se notar, tipo, imenso que está pesada, mas eu gosto de uma pele assim bem trabalhada, bem pesada. Poderia melhorar, acho que poderia melhorar em tantos aspectos que eu tenho para melhorar. Neste suite, para já, adoro o teu trabalho e os teus vídeos. A minha pergunta é: qual o teu produto de maquilhagem favorito do momento? Beijinhos. Beijinhos, Neste. Olha, o meu produto de maquiagem favorito do momento, que eu não vivo sem, em todas as maquiagens, por acaso, está aqui, porque dormi em casa do meu namorado e eu levo tudo, levo para sempre comigo. Para sempre comigo, vou deixar de cá dentro. Não, é a mesma maquiagem. É este full cover da Makeup Forever, por acaso estava aqui à mão, e é um produto que, para mim, faz todo sentido, porque eu tenho, como eu vos disse, tenho acne, eu acho que raros são os dias que eu não tenho acne ou que não tenho a tapar uma marca de acne. Portanto, eu adoro colocar este full cover depois do primer, antes da base, para tentar disfarçar alguma vermelhidão, algum acne que eu tenha no rosto. Ele é um corretor full cover, portanto, ele tem uma cobertura total. Ele disfarça muito bem e é waterproof, portanto, garante com que não saia tão facilmente daquela base. Se veja realmente que eu tenho alguma coisa tipo feia, tipo isto aqui, tipo este corno unicórnio. Vanessa Ribeiro, fazes maquilhagens espetaculares, adoro, adoro, adoro. Obrigada, Vanessa. Qual o teu essencial de maquilhagem de todos... a minha pergunta é: qual o teu essencial de maquilhagem de todos os dias? Sobrancelhas não conta. O meu essencial, já mostrei há pouco, é o full cover da Makeup Forever. Este para mim é o meu essencial. Este acho que é cor 6. Não sei, mas acho que é a cor 6, não dizem lá nenhum, mas acho que é a cor 6. E para mim é o meu essencial, porque é aquela coisa que eu sei, é aquele produto que eu sei que me vai mesmo tapar as minhas marcas de acne, ou quando estou mesmo com acne, como estou agora. Catita Silva. Um beijinho, Catita. Oi. Quer dizer, somos quase irmãs. Catita, eu sou Cátia. Catita, os meus avós por acaso chamam-me Catita. Tem piada. Oi, desde já... gostas das maquiagens? Obrigada. Queria saber como é a vida de maquilhadora. Olha, não sei se sou a pessoa ideal para te responder essa pergunta. Eu sou maquilhadora, mas eu não vivo disto. Eu não tenho, por exemplo, um ateliê onde maquilho ou que eu acordo todos os dias, tenha clientes todos os dias para maquilhar. Portanto, eu posso-te explicar como é que é a vida de maquilhadora, por exemplo, no verão, que acaba por ser um bocadinho complicada, para quem tem bastante trabalho... acordar cedo, não é? Maquilhar, ter certos cuidados, já sempre lavar os pincéis, tatatá. Eu acho que é uma vida quase como as outras, é quase como isto para um emprego normal, e normal entre aspas, não é? Porque ser maquilhadora é um emprego normal, mas acho que às outras cidades que as pessoas ainda veem um bocado as maquilhadoras como... não sei, não é nenhuma médica, não é nenhuma engenheira, acho que as pessoas têm um bocado essa percepção esquisita, estão a ver? Teresa Matos, qual foi a situação mais caricata que te aconteceu a maquilhar alguém? Opa, acho que a situação mais caricata, eu não posso estar a explicar muitas situações caricatas porque podem ver este vídeo e podem, acho que vocês entendem, mas uma situação ou algo que eu não gosto muito que façam é, por exemplo, eu estou a maquilhar e pedirem constantemente, ou estarem constantemente a olhar para o espelho. Do tipo, faço um risquinho só, estão a olhar para o espelho. Faço qualquer coisa, estão a olhar para o espelho. Isso me mete muita confusão. Não é uma situação caricata, mas já me aconteceu isso, que depois a sujeita perguntar à mãe, por exemplo, ai, mãe, gostas? Gostas? Olha, como é que está? Não sei o quê, não sei o que mais. E eu fico ali, tipo, para que é que as pessoas querem tanto a opinião
outros, não é? Porque é que é tão importante? Porque é que não é importante sentirmos-nos bem? Porque é que não é importante? Ok, eu gosto, tipo, se outra pessoa não gosta, azar, eu acho que isso é muito importante. Mas em termos de situações caricatas, acho que não convém estar aqui a dizer no vídeo porque alguém pode ver o vídeo e pronto, com isso. Acho que vocês entendem. Adriana Santos, olá, sou bafónica. A make bafo de hoje. Ainda não vos mostrei. A make um soft cut crease. A make bafo de hoje. Portanto, beijo, Adriana. A minha pergunta é: quais as metas para 2017? Conseguiste realizar muitos projetos em 2016. Beijinhos de Luxemburgo. Beijo enorme. A Adriana é uma pessoa que me segue há muito tempo aqui na página. Portanto, eu vou-vos falar sinceramente, eu consegui realizar as metas que tinha, sim, que era arranjar trabalho na altura, que eu tinha, só que depois também vocês sabem que eu tive aquele problema nas pernas, então para mim 2017 foi 2016, é um ano que eu quero que passe muito mais, quero que passe rápido, quero que acabe este ano, porque foi um ano de merda para mim, basicamente, resumindo, não é? Foi um ano muito, não sei, aconteceu coisas boas, porque notei, por exemplo, em termos profissionais, tive mais clientes, tive boas oportunidades, não é? Ter trabalhado na RTP, ter o canal ter crescido imenso, cresceu, a comparação cresceu, tipo, já estamos nos 5 mil, na página também já estamos quase nos 6 mil, portanto, acho que a minha parte profissional relacionada também com aqui com a internet cresceu imenso, que é algo que eu adoro, não é? Vocês sabem. A parte pessoal também melhorou imenso, a parte de saúde, uma merda, mas pronto, whatever. Conseguiste... as metas para 2017 é, que eu espero que comecem já em 2016, é arranjar um trabalho na minha área de preferência, se não for na minha área, paciência, porque eu ando um bocado desiludida aqui com esta área, só que eu não queria muito estar a abordar neste vídeo este tema, porque pronto, é aquele tema que é um bocado mais chato, porque não sou eu a única maquilhadora que me queixa que não consegue arranjar trabalho na área de maquilhagem, mas pronto, não quero estar a abordar aqui. Eu já estou assim um bocado down, entre aspas, por estar assim meio adoentada, já estou melhor, mas pronto, vocês notam na minha voz que também não está 100%, eu não queria estar aqui a falar disso. Portanto, projetos é arranjar trabalho na minha área de preferência e talvez em termos pessoais acabar de tirar a carta, tipo, tenho que acabar de tirar a carta. Talvez, se calhar, viver sair fora de casa, sair de casa, digo, e ter uma casa só minha. Pronto. Marlene Lopes, um beijinho, Marlene. A Marlene também já me segue há algum tempinho. Body Shop, o que é que já usaste de facial care? PS, eu tenho demais, é só curiosidade. Olha, facial care já usei e tenho, é um, acho que é um gel da Tea Tree, da Gama, para lavar o rosto. E gosto, tipo, não adoro, não tenho que tivesse feito, tipo, uma enorme diferença na minha cara. Mas acho que é o único cenas de facial care que eu tenho. O resto tenho um óleo só, um óleo tipo de massagens e de corpo. Teresa Gonçalves, um beijinho, Teresa. Que tens feito neste momento a nível profissional depois de ter estado doente? Olha, depois de ter estado doente, comida passou de abril e depois, acho que... Depois consegui depois estar melhor das pernas, que eu não podia estar muito tempo em pé. Fiz clientes normalmente, claro, com algum esforço, né, da minha parte, porque às vezes vi umas pernas estar com elas, estar em pé durante muito tempo. Entretanto, fiquei desempregada. Trabalho agora mais para aqui para o canal, mais para a página, tentar trazer conteúdos melhores. Enquanto isso, claro que vou em entrevistas e claro que procuro trabalho, obviamente. E é isso que eu tenho feito. Acho que é isso. Eu normalmente não gosto muito de falar da minha vida pessoal, mas acho que vocês também merecem que eu falo. Não estou a falar daquela cena pessoal, não é? Porque isso é muito íntimo. Mas este campo, assim, mais pessoal, acho que vocês merecem ouvir da minha parte. Beijinho. Já agora, a Joana e Miguel Diniz. Acho que é um Facebook de casal. Olá, Cajucói. Adoro os teus vídeos e já os vi quase todos. A pergunta é, quais os teus projetos de vida? Beijinhos da França. França? Deve ser da França. Beijinhos, Joana e Miguel. Olhem, os meus projetos de vida é... Eu acho que todos os anos os meus projetos de vida mudam, porque acontecem certas coisas na minha vida que me fazem ver as coisas de outra perspectiva e acabo por mudar os meus projetos. Mas a base
a base, não é? O núcleo, eu acho que é tudo mesmo, que é ter a minha casinha, ter as minhas coisinhas, quem sabe abrir uma, fazer mais cursos de maquilhagem, fazer curso, por exemplo, de microblading, abrir um espaço só meu em que eu possa maquilhar e dar cursos, dar formação, algo assim desse género. Acho que isso é base fulcral, não sei, do que eu quero na minha vida, e constituir família, etc, e afins e afins. Os típicos clichês, apesar de eu não considerar, tipo, ser adepta dos clichês, mas acho que sim. Inês Antunes, quais são os melhores batons Kissing Proof? Love you. Beijinho, Inês, love you too. Olha, Kissing Proof, eu agora isto não é um batom, é bonito, não é? Mas não é um batom. E eu estava a tentar, porque esta mesa está um terror. Isto é um lápis da Essence, que eu gosto de usar como batom, que eu estava à procura dele para vos mostrar, mas está aqui tão desarramado que eu nem encontro. Ah, é este. Tem um bocadinho de coisas. Este é o Satin Mauve, é o 06. Mas tipo, isto não responde ao que estás a perguntar, eu sei. Olha, os Kissing Proof. Gosto muito dos da Sephora, mas os que para mim são mesmo Kissing Proof. Estou a tentar tirar. Testados e aprovados. Aprovados, se é que me entendes. Olha, são os batons da Milani. Estes assim. Estes são Kissing Proof. Estes também são Amore Metallics. Também são da Milani. E estes da Jordana. Agora assim, de repente, muito rápido, para não estar a perder muito tempo aqui no vídeo. Estes são os batons que eu considero aqueles mate mesmo, que ficam secos no lábio, que não transferem e que para mim são mesmo Kissing Proof. Pronto. Estamos quase a acabar. Marlene Lopes. Outra vez, Marlene. Ride or Die Products. Isso acho que vou deixar para fazer uma tag. Acho que vou deixar para fazer essa tag aqui para o canal. Paula Santos, pudesse jantar com uma celebridade, qual seria? Ui. Homem, mulher? Homem ou mulher? E agora vocês não podem responder, não é? Ai. Sabe o que é? Que eu sigo tanta gente e gosto de tanta gente e agora não me estou a lembrar de nada. Celebridade. Maluca. Olha, peço desculpa, mas eu não estou a lembrar de nenhuma celebridade que eu gostasse de jantar. Isto é uma coisa estúpida que eu estou a dizer agora, mas não estou a lembrar de nenhuma celebridade que eu gostasse de jantar. Acho ridículo. Mas pronto, vou passar à frente para não perder tanto tempo. Um beijinho, Paula. Se entretanto lembrar, eu digo-te. Catarina Betancourt Veiga. Beijinho, Catarina. Para quando workshops dados por ti? Olha, é algo que eu estou a tentar fazer ainda este ano. Mas é um workshop mais direcionado para o ano novo. Portanto, acho que em dezembro, talvez em dezembro, faça um workshop de maquilhagem de noite para vocês arrasarem no ano novo, talvez dezembro. Já estamos a dia quase a meio do mês, portanto, de novembro. Ou final de novembro, dezembro, vou andar a mexer os cordelinhos, porque eu já estou a dizer há tanto tempo, há meses, tipo, quero fazer um workshop. Patrícia Pereira, pensas vir à Suíça? Por acaso nunca pensei em ir à Suíça, digo sinceramente. Não. Tenho uma amiga minha que às vezes vai tatuar à Suíça, mas eu nunca pensei em ir à Suíça, mas pronto. Beijinho, Patrícia. Filipa Cerqueira. Beijinho, Filipa. Para quem não conhece, ela também é uma ótima maquilhadora. Filipa Cerqueira Makeup. Vocês têm que ir à página dela. E ela perguntou-me, existe alguma maquilhagem, alguma celebridade ou ídolo que gostasses de maquilhar? Olha, não me importava maquilhar a Beyoncé. A Rihanna, a Jennifer Lopez, até a Lady Gaga não me importava maquilhar. Khloe Kardashian adorava, a Kylie Jenner. Acho de repente é só isso. Cláudia Marisa Constantino. Beijinho, Cláudia. Quando vens a Lisboa para conhecer as seguidoras? Olha, por acaso já estava na altura de ir para Lisboa. Porque assim, para quem me segue, eu, há alguns tempos da minha vida que eu ia a Lisboa uma vez por mês, por aí. Durante 4 anos eu ia a Lisboa uma vez por mês. Por volta de uma vez por mês ou mais. Entretanto, nunca mais fui. Mas seria uma boa ideia de ir assim dar uma volta a Lisboa e até seria giro conhecer-vos a todas, tipo,
se eu tivesse seguidoras em Lisboa. Portanto, se eu tivesse seguidoras em Lisboa, escrevam aqui em baixo, ok? Porque assim, eu acho que quem está aqui desta parte não tem percepção das seguidoras que tem e não tem percepção de onde é que são. Portanto, coisa. Última pergunta, da Vanessa Alexandra. Olá, boa noite. Desde já queria agradecer por teres respondido à minha última pergunta no vídeo de perguntas e respostas. Nada, já agora um beijinho, Vanessa. As minhas perguntas são: qual é o conselho que dás para pessoas que querem tirar o curso de esteticistas, e, no meu, e o meu, é o meu caso, e quando faz um vídeo de rotina de noite ou de manhã? Beijinhos, gosto muito do trabalho dos teus vídeos. Beijinhos e obrigada. Olha, eu não tenho curso de esteticista, até gostava de ter, porque assim se calhar era da maneira que tratava melhor. Não é tratar melhor, mas saber os produtos mais indicados para a minha pele. Não percebo muito dessa parte de estéticas ou mesmo da maquilhagem. O conselho que eu dou é tirarem curso. É o conselho que eu dou, tanto esse curso como outro curso qualquer, é tirarem o curso para verem como é que é. Não sei quanto rondam os preços dos cursos, mas é o que eu vos aconselho. Sei se vocês querem força, tipo, é a vossa vida, vocês é que mandam na vossa vida, e eu aconselho imenso as pessoas a fazerem tipo o que gostam e o que amam, porque assim, nós, se nós não fizermos o que gostamos, não nos vamos sentir realizadas, nem nos vamos sentir felizes a fazer alguma coisa que seja nesta vida. Olha, um vídeo de rotina de noite, eu tenho dois vídeos, se não me engano, aqui no canal do rotina de noite. Não tenho a rotina de noite atualizada, não. Como eu já disse, eu não encontrei uma rotina tipo especial que diga é aquilo a minha rotina de noite, mas sim, posso fazer um vídeo atualizado da minha rotina de noite. Rotina de manhã, não tenho assim muitos cuidados, é só mesmo lavar o rosto, ter o sérum e o creme hidratante, não faço nada especial, mas sim, posso gravar um vídeo de rotina de noite e rotina de manhã. Portanto, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, peço desculpa ter ficado grande, mas eu recebi muitas perguntas, por isso é que ficou grande. Espero ter respondido a tudo o que vocês queriam, peço desculpa às pessoas que eu não soube responder, tipo, neste exato momento, mas é que há, tipo, total pressão, estão a ver? Muita pressão para responder isto, para não ficar o vídeo enorme. Eu sei que muita gente se queixa que eu faço vídeos muito longos, mas, no entanto, eu também tenho pessoas que gostam que eu faça vídeos longos. Portanto, eu fico ali naquela encruzilhada, tipo, faço vídeos curtos, faço vídeos longos, tipo, não sei, mas pronto, whatever. Espero que vocês tenham gostado de ver este vídeo. Inscrevam-se aqui no canal, aqui em baixo, inscrevam-se para estarem a par de todas as coisinhas que eu vou colocando. Coloquem gosto neste vídeo. Muito obrigada pelo vosso apoio e um beijo muito grande.